não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer para esse cara, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida. E aí pessoal do canal, tranquilo? Então antes do vídeo, quero pedir a vocês para apoiar o nosso canal, seja membro, participe do Apoio, Vaquinha ou de qualquer outra forma. A gente também deixa o Pix aí para vocês ajudarem o nosso canal. Estão vendo aí toda a censura que está acontecendo aqui no YouTube, em toda a grande rede social. Então é isso aí, para a gente continuar nessa luta, precisamos do apoio de todos vocês. Muito obrigado a todos, fiquem com o vídeo, sempre com Deus, pátria, família e liberdade. Valeu! Agora, tem o melhor. Você pode encontrar milhares de livros, milhares, hoje em dia, sobretudo, com o negócio de nova era, que dizem que tudo que você acreditar firmemente se tornará realidade. Existem milhares de técnicas que esse pessoal da nova era ensina para fazer isso. Essas técnicas todas, elas têm alguma funcionalidade, elas funcionam um pouco. Só que tem o seguinte, a concepção geral na qual elas se baseiam, a concepção do cosmos que elas têm é de natureza kantiana. O mundo é apenas fenômenos e no eu está a verdadeira realidade. E isso é errado, evidentemente. Por quê? Porque dentro desta alma profunda, dentro deste ego profundo, permanente que você tem, dentro existe uma coisa mais essencial ainda, que é a presença de Deus. E nessa você não tem controle. Isso quer dizer o seguinte, que este eu profundo ele tem uma certa força criadora sobre o mundo exterior. Ele pode determinar algumas coisas, porque este eu profundo ele tem mais durabilidade, constância e presença constante do que qualquer coisa do mundo exterior. O mundo exterior é constituído todo de átomos e partículas que estão separadas por uma da outra. Como assim, vamos dizer, se eu fosse uma partícula, a próxima partícula estaria colocada a 70 metros de distância. Então, o mundo exterior é ainda mais descontínuo do que o nosso pensamento. Então, aquilo que é mais contínuo tem mais força, né? E determina o curso das coisas. Então, isso quer dizer, o seu verdadeiro eu, ele é mais real do que o seu corpo, do que a sua mente e do que o mundo exterior. Ele é uma força estruturante do cosmos. Ora, imagina que isto aqui seja, vamos dizer, a nossa mente. E aqui estão as nossas experiências picotadas. Por baixo delas tem o seu eu profundo, que está ali o tempo todo. Essas experiências todas, sejam físicas ou mentais, você só as percebe e só pode dar um sentido unificado a ela. Por quê? Porque você tem uma unidade mais profunda, que não está nem no seu corpo, nem na sua mente, mas que as abrange. Você tem aqui as aparências do mundo sensível, embaixo você tem as estruturas atômicas também separadas, e por trás delas você tem um negócio que hoje a física chama de matéria escura ou energia escura, que é inacessível, mas que matematicamente os caras sabem que tem que estar lá. Onde estaria dado, então, que é a unidade do mundo físico. Então isso quer dizer que nós temos uma estrutura que é parecida com a do mundo físico, onde todas as partículas, todos os fragmentos que estão voando, estão unificados por um fator que está, um fator permanente, que está ali. Então, é só você parar de chamar de eu o seu corpo e a sua mente, ou seja, as suas sensações, os seus pensamentos, e você se voltar para aquela vivência mais profunda e permanente que está unificando tudo isso o tempo todo, e começar a chamar isto de eu, pronto, toda a sua cosmovisão já mudou, você voltou para a antiga cosmovisão cristã. É? Ora, se essa nossa, esse nosso eu profundo ele tem uma força formador, plasmador, criadora sobre o mundo, ela pode afetar o curso das coisas. E afeta mesmo. Ou seja, a raiz, por exemplo, de todas as formas de cura psíquica que existe no mundo, está aí e não na mente, carnal. Se o nosso cérebro pudesse curar nós mesmos, ele não ficaria doente. E os nossos pensamentos, você vai dizer que um aglomerado de signos e palavras vai ter um poder sobre mim? Não. A cura é a restauração da integridade. A restauração da integridade só pode provir daquilo que tem mais integridade ainda. Está entendendo? Ora,
Quando Cristo diz, aquilo que você tiver fé, você vai obter de qualquer maneira, ele está falando da sua alma imortal, não da sua alma carnal. Não é aquilo que você tem fé, ou no estado de vigília, ou no estado de sonho, que vai virar realidade. É aquilo que você tem fé no estado de consciência permanente da sua alma imortal agora. É aquilo que você crê no instante em que você está plenamente alerta para a presença dessa unidade profunda. O que nós chamamos de fé no dia a dia são apenas pensamentos que nós temos aqui e ali. Isso não pode ter poder nenhum sobre a realidade. Você pode reiterar aquilo quantas vezes, que tenho fé, tenho fé, tenho fé. Isso é uma besteira. Jesus Cristo jamais conversou com uma alma carnal. Ele só fala para esta. Agora, se você não tem a vivência do eu profundo, tá certo? Do eu permanente, que não é separado do corpo e da mente, mas contém o corpo e a mente, né? Contém e unifica o corpo e a mente. Se você não tem essa vivência, então não adianta você ter fé, meu filho. A mente não move um palito. Agora, é da alma imortal que Cristo diz, vós sois deuses. Ora, como? Note bem, essa alma é imortal, mas não eterna, né? Quer dizer, nós nascemos um dia, mas ao mesmo tempo já nascemos com a alma imortal. Mas não é a ela que nós temos acesso desde o início. Nós primeiro experimentamos o mundo exterior, o mundo dos pensamentos, o mundo da cultura, etc, etc. E alguém tem que nos avisar que tem a alma mortal, né? E que é desta que se trata no fundo. Mas se ninguém avisa, meu filho, como é que vai fazer? Não só tem que avisar, como tem que dar alguma dica de como é que você tem acesso àquilo. Eu estou dando a dica, é a coisa mais simples do mundo, é só você prestar atenção. Para prestar atenção, você tem que penetrar num plano, vamos dizer, de vivência psíquica que deixa passar as sensações corporais e deixa passar, vamos dizer, os pensamentos, não ligando para eles, né? Entendendo que eles são coisas menores. Na medida em que você faz isso, o que acontece? A sua atividade corporal e psíquica, né? A corporal e mental, ela diminui e entra em ação a consciência profunda da sua alma imortal. Então é por isso que você fica como um cadáver. Está entendendo? Durante aqueles momentos. Então, isso não quer dizer que você precise entrar em alfa. Não, você não deve entrar em alfa. Você não deve entrar em parte alguma. Você deve ficar exatamente aí onde você está. Entendeu? Você não precisa parar os seus pensamentos. É impossível parar os pensamentos. Você não precisa controlar os pensamentos. Você não precisa controlar o seu corpo. Você não precisa fazer exercício ascético o dia inteiro. Não, eu vou ficar um mês sem comer. Não precisa fazer nada disso. É uma questão apenas de aonde está o seu eu. E aonde está o seu verdadeiro tesouro. Está entendendo? É uma coisa muito simples, que você pode fazer muitas vezes por dia. Pode agora mesmo. Você pode me ouvir com a sua alma imortal. Ou pode ouvir com a sua mente ou com o seu corpo. É uma questão apenas do foco. Onde está você? Quem está falando? Né? É fácil você perceber que, se for apenas o seu corpo, não está falando nada. Se for somente a sua mente, eu digo, meu filho, o que se passa na sua mente não sai pela sua boca. Para passar pela sua boca, é preciso que o produto da mente vire movimento muscular. E isso o corpo não pode fazer, e a mente também não pode. Portanto, quem age realmente é a alma imortal, meu filho. Você só não percebe isso por quê? Porque a cultura não te dá os elementos para isso. É? Ela te dá uma visão falsa do eu e você continua acreditando nela. Embora, no fundo, todo mundo sabe que as coisas são do jeito que eu estou falando. Mas, se você não tem a linguagem, a coisa não é socialmente legitimada. Então, se não há nem mesmo a percepção da sua alma imortal por você mesmo, como podem duas almas imortais se encontrar e falar uma com a outra? Não pode, né? Então, quer dizer que todo diálogo é somente uma coisa impossível entre mentes e corpos. Está entendendo? Agora, quando eu digo que a cultura moderna separou uma coisa da outra, criou um dualismo insustentável, todo o conhecimento que se tem do homem também se fragmentou. Foi parar um pedaço em cada parte. Não deixa de ser uma ironia extraordinária que só quem se interessa por práticas que despertem a consciência da alma imortal sejam camaradas ateu, budista, nova era, etc, etc. E o religioso não. O religioso tem a doutrina certa, evidentemente.
A doutrina do nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, mas vocês não têm um instrumento. Eles estão exigindo que a alma carnal pratique tudo aquilo. Ela não pode praticar. O outro tem a técnica certa, mas ele tem a doutrina errada. Então, o que acontece? Essas técnicas que circulam por aí, elas então, abrem um caminho para a alma imortal, mas é um caminho inteiramente demoníaco, em que a alma imortal vai acreditar na sua própria substancialidade. É a nossa alma imortal, mas ela não tem em si sua própria substância. De modo que, imagina assim, eu tomei posse da minha alma imortal, tomei consciência de descobrir que eu sou uma força cosmológica. Ou seja, eu não sou uma vítima dos acontecimentos. Eu estou produzindo acontecimentos aqui. Né? Eu tenho a força. Então, o que eu pedi para Deus, Ele vai me dar. E o que, que você vai pedir? Você vai chegar lá na sua alma imortal com critérios de prioridades de mente e corpo? É isso que a Turma da Nova Era ensina. Então, se você encontrou por baixo dessa dimensão de mente e corpo, você encontrou a dimensão do eu profundo, bom, você subiu na escala da dignidade, evidentemente, né? Você não é mais um bichinho dotado de cultura, certo? Você é realmente uma alma imortal e você é como se fosse um anjo. E você entra lá no seu estado angélico, levando todas as suas preocupações de mente e corpo. Isso não pode, evidentemente, não pode dar certo, né? Porque é a alma imortal que tem a visão de Deus, mas também é a alma imortal que a perde. Então, as escolhas da alma imortal são uma coisa fundamental. Há uma escolha ainda nesse plano, mas são escolhas que a alma imortal faz em vida. Né? Porque quando morreu, já não tem mais escolha. Já está feita a escolha. Então, a vida terrestre é o plano da escolha. É o tempo da escolha. Está entendendo?